Primeiro você não vai ver as brincadeiras, a fogueira? Que isso, meu filho, esse garrafa? É o jogo de argola. Eu quero comer. Eu posso comer? Pode, Giovana, pode comer. E aí, moçadinha, só comendo? Só manjando. Tá gostoso? Tá. Mamãe, já põe no suco? Ponho. João Pedro, olha pra mim. Mas cadê a música? Vamos pôr música.